Eu tenho certeza que você já ouviu histórias, já contou histórias de mulheres guerreiras que fizeram tudo sozinhas, que não dependeram de ninguém e que essas mulheres são muito valorizadas, muito romantizadas, como se esse fosse o lugar certo da mulher, a mulher que não depende de ninguém. E eu não sei se você já parou para pensar em como isso é pesado para a mulher. E é sobre isso que eu quero falar hoje. Meu nome é Janda Siqueira, eu sou psicóloga e hoje eu quero te dizer por que que não devemos romantizar as mulheres guerreiras, porque as mulheres guerreiras geralmente elas estão sozinhas. E quando eu digo sozinhas, eu não estou dizendo de ter ou não ter uma pessoa, um relacionamento, seja homem ou mulher, com elas. Eu digo do sentimento de ser sozinha. Eu digo do medo de depender. Da sensação de que ela não pode contar com as pessoas. A mulher guerreira, ela é construída. Geralmente, uma mulher guerreira na vida adulta, ela foi uma criança desamparada. Uma criança que tinha pais ou mães que tinham problemas demais, em que ela entendia que esses pais não estariam disponíveis para ela por algum motivo. Ou a mãe trabalhava demais, ou a mãe tinha problema demais com os irmãos. Ou a mãe tinha um problema demais com o pai, existia um problema maior na família em que ela entendia que não sobraria espaço para ela, não sobraria tempo para ela e não sobraria energia para que pessoas olhassem para as necessidades dela. Porque ela pensava que a necessidade alheia era maior. Não, minha mãe tem que trabalhar muito, meu irmão já tem tanto problema na escola, já dá tanto problema para minha mãe que não vai sobrar energia para mim. E ela começa a criar um mecanismo de não esperar coisas das pessoas. Ela começa a compreender demais que o outro não pode dar nada para ela, que o outro tem os motivos dele para não oferecer nada para ela. E aí ela começa a desenvolver uma autonomia cedo demais. É aquela criança madura, né? É aquela criança que não dá trabalho. É aquela criança que, ai, que criança boazinha, eu acordo, o café da manhã tá pronto, a casa tá arrumada, fulana não dá trabalho na escola, nunca fui na escola da fulana, porque nunca precisou. E aí, isso é bem visto. Aparentemente é uma criança fácil, uma criança boazinha, e ninguém tem ideia do quanto aquela criança tá sendo negligenciada. E negligenciada nas necessidades dela. Por quê? Porque ela não pode expressar as necessidades. E uma criança, gente, a criança ela é cheia de necessidades. Ela quer atenção, ela quer descobrir o mundo, ela quer afeto, ela quer elogio, ela quer alguém lidando com as emoções dela de birra quando ela precisar. Ela quer isso, ela precisa disso, isso é saudável. Ela precisa de alguém que cuide dela nesse sentido, que se preocupe com essas necessidades dela e ensine ela a lidar com essas coisas. Só que quando ela percebe que isso não vai acontecer, porque os adultos que estão em volta dela não têm condições de oferecer isso para ela, ela começa a fazer o movimento inverso. Coitada da minha mãe, coitado do meu pai que nunca tem dinheiro, por isso que eu não posso esperar nada dele. Coitada da minha avó que tem que cuidar de mim, já que a minha mãe não cuida, então minha avó já tá velhinha, então eu é que tenho que ajudar a minha avó. E eu sou muito grata à minha avó, porque minha avó cuida de mim. Se não fosse minha avó, eu ia estar sozinha, porque meus pais estão preocupados com outras coisas. Então eu tenho que ser grata. Então você entende que não é construído dentro dessa criança aquele sentimento natural de que é legal ser cuidado. Você pode ser cuidada, sim. Você pode ser amparada e pessoas vão fazer isso por você. E aí você cresce sendo autônoma demais, entendendo que você não pode contar com as pessoas, porque as pessoas não vão estar disponíveis para você. E aí você vai para a vida com essa força. E eu vou colocar força entre aspas, porque a gente tem a ideia de que a força é uma coisa boa, né? Se fulano é forte, fulano conquistou tudo. E de um certo modo, não quer dizer que essas mulheres não vão conquistar, elas conquistam muitas coisas. Elas conquistam a independência, elas se viram, elas ganham seu dinheiro. Elas às vezes criam um filho sozinha. É aquele rebuliço. De fato, ela faz. Mas qual é o preço disso? Qual é o preço de não se sentir amparada por ninguém? E aí ela vai criando um mecanismo de defesa em que ela acha
que ninguém vai estar por ela. E aí ela começa a se relacionar com as pessoas sem pedir ajuda, sem cobrar compromisso das pessoas com ela. Ela não cobra compromisso de ninguém porque ela acha que as pessoas não têm para dar isso para ela. E aí ela começa com aquelas falas que a gente escuta por aí. Não, a mulher não pode esperar nada do homem. Ou a mulher não pode depender de ninguém porque é você com você mesmo. Isso é uma prisão, porque aprisiona você numa solidão. Uma solidão de não acreditar que ninguém nesse mundo vai poder cuidar de você. Ninguém nesse mundo vai poder te amparar. Olha que coisa triste de você ter que viver num mundo interno em que você acha que não pode esperar nada de ninguém. E aí depois você fica triste e não sabe por quê. Porque não é natural. A gente não nasceu para ser sozinho, para cuidar de tudo sozinho. Se você cuidou de tudo sozinha, que pena, não era para você ter feito isso. Não era para você lá na sua infância ter cuidado de você sozinha. E você na vida adulta não precisa cuidar de tudo sozinha. Você precisa deixar que pessoas cheguem até você e contribuam para o seu conforto, para o seu bem-estar. Entenda que eu não estou falando de depender no sentido de não construir nada seu e esperar que alguém faça tudo por você. É claro que não é disso que eu estou falando. O que eu estou falando é de aprender a contar com outras pessoas. Aprender que num relacionamento, seja de amizade, seja de relacionamento amoroso, seja de família, é natural trocar. Então eu ofereço para você, você oferece para mim. Eu posso receber também. Em alguns momentos, você vai estar me dando mais, porque eu vou estar mais fragilizada. E eu posso receber, você pode cuidar de mim. Em outros momentos, eu vou cuidar de você, porque você que tá mais fragilizada. A mulher guerreira, ela tem dificuldade de deixar que cuidem dela. Ela tem dificuldade de deixar que o outro se ajuste, perca tempo, invista energia nela, porque ela acha que ela não merece aquilo, ela acha que ela vai ficar devendo, porque ela acha que o bonito é ela dar conta de tudo sozinha. E aí ela fica se vangloriando, né, daquela coisa, cuidei dos meus filhos sozinha, eu fiz tudo sozinha. E aí, quando ela encontra alguém que está disposto a estar com ela e formar uma parceria, muitas vezes ela nem quer. Porque como é que ela vai perder essa bandeira, esse trunfo da mulher que faz tudo sozinha? Mas para que você vai ficar com esse trunfo? Isso te serve de quê? E aí, às vezes, esse cara ou essa outra pessoa que aparece dizendo, não, tamo junto, ela não quer dividir os louros com ele, ela quer ser sozinha, porque se ela tiver ajuda, ela perde essa valorização social da mulher que nunca precisou de ninguém. Mas tem um custo isso. É realmente ser sozinha. Você quer ser sozinha? E quando você, às vezes, até topa o relacionamento com esse cara, ou essa outra pessoa que aparece querendo dividir com você, muitas vezes você ainda assim não dá espaço para essa pessoa. Você lida com ela como se você colocasse uma barreira. Ó, a gente até se relaciona, mas eu não permito que você tenha lugar na minha vida, eu não permito que eu abra espaço para que eu realmente conte com você, porque eu tenho medo de um dia contar, precisar me acostumar com esse apoio e um dia você não estar. Olha o medo que essa mulher está vivenciando. É o medo de perder de novo, é o medo de ser abandonada de novo, como ela já foi abandonada antes. Ela tem medo de se acostumar com o que é bom. E aí, em algum momento, ela se vê sozinha. E aí, para que ela não corra esse risco, ela já se coloca sozinha, mesmo que ela esteja com alguém. E pode observar, geralmente a mulher que é guerreira, ela é muito controladora, ela é forte, ela toma as decisões, ela toma a frente, ela tem uma energia masculina muito grande. A energia do provimento, a energia da segurança, a energia de deixa comigo. E aí é muito comum que ela se conecte com homens que têm uma polaridade feminina muito forte. E aí ela geralmente não confia nesse homem. Mas por quê? Porque ela quer ser a polaridade masculina. Ela não quer se relacionar com um homem que diria para ela assim, não, peraí, deixa que essa parte eu que faço. Ela vai lá naqueles caras que ela tem condição de continuar dizendo assim, se não fosse eu, nada nessa vida acontecia, porque se eu for depender do fulano, nada na vida acontece. Ela escolhe a dedo os caras que são, segundo a visão dela, mais fracos, menos potentes, porque ela quer ser a mais potente. E aí eu te pergunto, né? Se você é uma mulher como essa, que vive com essa crença de que é legal, é bonito ser
a mulher guerreira que faz tudo sozinha? Como é que seria a sua vida se você tivesse alguém com quem contar? Se você perdesse o medo de depender, e entenda esse depender como eu falei, não é de você não fazer nada e deixar que o outro seja o dono da sua vida. O depender eu conto com você. Eu realmente me sinto melhor com você. Você facilita a minha vida. Você oferece um ombro, um amor, um carinho, um afeto, um apoio em que você não tem noção de como que ter um apoio faz diferença. Em que esse apoio é o que também me reenergiza para continuar seguindo a vida. Eu não preciso seguir a vida sem isso, porque a gente pede muita energia dessas mulheres. Essas mulheres, elas precisam nutrir elas mesmas, elas cuidam delas, elas cuidam dos filhos, elas cuidam da mãe, elas cuidam do sobrinho. E quem é que cuida dessa mulher? Quem é que nutre essa mulher? Ela tem que nutrir os outros, mas de onde ela tira os nutrientes dela? Essa mulher é seca, essa mulher é esgotada. E para quê? Para que ser esgotada? Para que não ter nutriente? Para que não se relacionar com alguém que queira te dar? Aí, geralmente, essas mulheres dizem assim: ah, mas não tem. Nessa vida aí, a gente não encontra ninguém desse jeito, não. Os homens não querem nada com nada, os homens são fracos, os homens. Não, peraí. Presta atenção. Se você quiser encontrar um homem fraco, você consegue. Se você quiser encontrar um homem que não te ofereça nada, você consegue. Mas se você quiser um homem de verdade do seu lado, você também consegue. Mas você quer? Você tem coragem de dividir o seu poder com ele? Você tem coragem de construir um relacionamento saudável, interessante com um homem de verdade? Você tem que querer, você tem que achar que merece e tem que construir isso daí, porque isso não vem pronto. Então, isso também te coloca uma responsabilidade de construir isso. Ser sozinho, às vezes, é mais fácil, porque você já está acostumada. Você está acostumada a fazer tudo na sua vida sozinha, ainda, a rotar esse poder. E aí, como é que seria se a sua vida fosse mais fácil, se você tivesse um homem do seu lado que fosse te amparar e dizer: calma, você não precisa mais dessa bandeira? Como é que seria a sua vida? Eu te deixo essa reflexão. Eu te deixo essa reflexão para que você avalie se abrir espaço para os outros não seria mais gostoso, não seria mais leve. E se você fica mais na sua energia feminina, você também fica mais leve. Porque o homem tem mais energia masculina, apesar de ter a feminina também, mas ele descansa na energia masculina dele. E a mulher, ela descansa na energia feminina. Se você estiver na sua polaridade masculina, você está fazendo muito esforço. Como é que seria ficar mais na feminina? Será que não seria gostoso? Deixo aqui esse convite para você refletir sobre isso. Então, se você acha que tem alguém precisando ver essa mensagem, manda esse vídeo para essa mulher guerreira aí. De repente, é até a sua mãe. É uma tia que vive dizendo para você que você não pode depender de ninguém, que você não pode contar com os homens, e que isso vira uma crença que faz você ficar o tempo inteiro se defendendo das pessoas, e que isso não é bom para você, tá? E nem para ela. Então, se você ainda não participa da minha lista de transmissão, te convido a se inscrever, é gratuito, tá? O link aqui na descrição, você vai clicar nesse link e ir diretamente pelo WhatsApp, você vai receber um post por dia com reflexões de autoestima, autoconhecimento, relacionamento amoroso, familiar. E é bom que é um jeito de você estar em contato mais direto comigo, para me sugerir vídeos, para saber sobre consulta. Então, a gente fica nesse contato direto por lá. Então, eu fico aqui e até a próxima.